Oi, gente. Bom dia, tia Cira, bom dia, mamãe. O pessoal já chegou ali, já vou lá falar bom dia pra eles. Quer falar bom dia, Daniel? Ah, não, gente, tá frio. E né, agora deliciar um pãozinho de queijo, porque sou filha de Deus também. Bom demais. Gostoso, vai lá. Primeiro já acabou. Olha as nossas branquinhas maravilhosas, gente. Gente, tô molhando meu chuchu aqui. Tá uma beleza, mas tem alguma coisa comendo. E eu acho que é aquelas... Aqui é o maracujazinho que tá... Tá indo devagarinho aqui também. Mas olha aqui, ó. Essas... Ah, não tá, não. Eu acho que é umas... Taturaninha preta. Que tá comendo tudo, olha lá. Aí elas, se comem as folhas, comem as flores também, né? Aí não deixa dar o chuchu. Aí eu pensei que isso aqui era uma delas, mas não é. Mas eu acho que vai ser. Viu? Olha lá, tudo comidinho, ó. As folhas. Caramuela, tá uma beleza. Olha aqui. Já tá na hora de apanhar, ó. Depois eu vou colher eles aqui. Mas como a gente tá com visita hoje, não dá muito tempo da gente ficar mexendo no quintal, né? Então, depois eu vou ter mais tempo. Aí, vou mostrar melhor para vocês. Só uma aguadinha aqui nos meus maracujás. Isso aqui são aqueles grandões lá que eu comprei em Goiânia. Mas custou eles darem uma melhoradinha, sabe? Agora que tá... E também, assim, a época não foi boa, né? Porque época de seca. Quando é a época de chuva, eles vão com muito mais facilidade, mas agora com a seca a gente tem que estar molhando. Tem que estar aguando, né? Opa! Saiu ali a emenda. Gente, eu tava olhando aqui, ó, tanto de carazinho e moela que eu tô achando. Que mistura com as folhas, a mesma cor. A gente não prestar atenção, nem ver. Vou colocar aqui no cantinho, depois eu vou pegar minha cesta para vir buscar. Mas tem bastante aqui no chão, que eu acho que eles, se a gente não apanhar, eles vão caindo, né? Aí tem que procurar aqui no meio das folhas. E tem uns que os bichinhos comem, começa a comer, sabe? E na hora que a gente vê, já tá tudo comido que cai no chão, né? Olha aqui. Eu não tinha nem prestado atenção. Agora que eu fui olhar direitinho, que eu vi o tanto que tem no chão. Tem que pegar também os maracujás. Tem que apanhar um pouco de acerola. Também tem aqui no pé, ó. Tem poucas, mas ainda tem um pouquinho. Acho que ela pega a umidade ali do chuchu, né? Que a gente sempre tá aguando. E produzem mais, mas olha que beleza. No vídeo passado, já tem uns 15 dias já que eu colhi. Mostrei para vocês a quantidade, né, de acerola que tinha no pé. Mas agora ainda dá para fazer um suquinho bom. Lá no outro pé eu nem olhei ainda. Vou lá olhar. Gente, tá cheinho de acerola aqui também, olha. Que beleza. Nossa, nem tinha visto ainda.
tava desse jeito. Olha lá, cada uma mais bonita que a outra. Cheinho. Olha que belezinha. Nossa, muita acerola ainda. Depois eu vou ter que vir aqui buscar. Aquele pezinho de abóbora que eu apanhei. Que eu plantei, ó. Vocês acreditam que tá dando uma abobrinha aqui? Olha que coisa mais bonitinha. Só que ficou muito sem água, que a gente, né, não tava aqui pra goar esses dias. Aqui, ó, esse aqui eu acho que é um brócolis, já tá até bonitinho também, foi rápido. Ali a flor da abobrinha, ó, tomara que dê mais, porque uma só não vai adiantar, né? Engraçado é que ela dá um monte de flor, mas a abobrinha mesmo não dá muito, né? Aí tem pepino aqui também, olha aqui. Que bonitinho. Olha, já tá na hora de apanhar. Tem outra ali, mas acho que não vai. E vamos ver o que vai virar isso aqui, né? Tomara que dê tudo certo. Vou trocar o aguador de lugar agora. Vou pôr aqui perto das nossas medicinais, né? Vou pôr aqui porque tá precisando agora. É muita água que tem que aguar. Uai, mas hoje é festa, já não? Gente, a Lolo vai fazer o creme do pão de alho agora pra nós. Ó, é caseiro, fica uma delícia, né? Muito mais barato, né, Lorena? Aí ela vai colocar. Mais ou menos, que o óleo de óleo também não dá mais. Não, gostoso, mas o pão de alho é muito caro. E né? É mais gostoso, né? Nossa, fica bom. A gente põe mussarela, né, Lô? Não, mas fica bom, gente do céu. Quase que fica mais gostoso que a carne. Vamos lá, Lolo, o que você usa? Leite, leite, né? Põe uma quantidade de leite. Leite, mussarela. Leite. Aí, pra fazer o creme, é o leite. Eu pus aqui 250 ml, mas aí depende da quantidade que vai querer de creme, né? De creme. Só tem um resto. Põe um pouco de... Pois um dente e meio de alho, a gente vai ver se é o suficiente. Uhum. E uma pitadinha de sal. Uhum. Eu vou pôr no sal devagar, porque ele salga muito rápido. Agora a Lolo vai pôr, vai batendo, né? E colocando o óleo devagarinho, como se fosse pra fazer uma... Gente, ó, ficou bem, já tá bem. Agora o Lolo vai põe o óleo até ficar, né, grossinho daquele jeito. Agora vai pôr o tempero. Nós aqui vamos colocar um pouco de orégano e pimenta do reino, né, Lolo? Uhum. Ó, um pouquinho de pimenta do reino e o sal a gosto, né? Cada um põe a quantidade que gosta. Agora bate mais, né, Lu? Só um pouquinho? Gente, ó, e a gente tem requeijão aqui, nós vamos colocar requeijão. Um colherzinho, né? É. Só pra dar um gostinho. Um gostinho bom de queijo, né? Gente, agora, ó, nós vamos pegar os pães, né, de ontem, pão francês, e vamos rechear aqui. A gente põe o creme, né, que a Lolo fez. Bastante creme. Bastante creme, quanto mais gostoso fica. E uma fatia de mussarela no meio. Nossa, gente, isso aqui lá na churrasqueirinha junto com a carne assada, meu Deus, que é bom demais. Vamos rechear todos aqui, já deixar pronto, que a hora que
que a gente for assar já tá no ponto. Já tá indo ali pra goar umas plantinhas que ela plantou, as florzinhas. Outro pessoal que já tá aqui arrumando a guariroba. Lá, a mamãe tá. Agora tem que fatiar. Falou certo. Ó, de bar da arvinha aqui tá até gostoso, ó, fresquinho, né? Porque o sol já tá quente, né, Ari? Tá bem quente. Tá. Ainda tá duro aqui, ó. Mas não é possível, hein, senhor? Como se diz minha mãe, não aproveita muito não, porque tem que tirar o duro, ficar só o molinho. Aí põe aqui na água de limão, né? Com limão, depois limão e sal. Sal e depois já pode refogar, né? Com fermenta, né? Fermenta, depois. É palmito macio. Olha aí, mãe. É, cuidado pra você não estragar aí agora, viu? Eu tô tirando só aqui, Dom Gandó, tá? Isso tá. Tá tremelando. Tá danando com eu, Dom? Não. Dá uma aqui, ó. Picanha. Tá bonito. Tá pra quem gosta é bom, mas é amarga. É picanha, mas é amarga. Gente, eu vou mostrar pra vocês o que nós achamos aqui também. Olha que coisa mais bonitinha. Ah, saiu o passarinho. Olha, gente. Que coisa mais linda. Três ovinhos, olha. Não, quatro. Meu Deus. E é um passarinzinho amarelinho. Tô achando que é canarinho, viu? E saiu daqui agora. Ele tá com medo da gente mexer. Nós não vamos mexer, viu, canarinho? Pode ficar tranquilo. Gente, olha minhas branquinhas. Meu Deus, que coisa mais linda. É lindo demais. E o cheiro disso? Meu Deus, é muito lindo, né? Coisa mais boa, né? A gente tá com a família, todo mundo feliz. Temos que agradecer a todo momento por isso, né? Que os bons momentos da vida, a gente tem que agradecer e tem que aproveitar bastante. Ai, ai. E o Dani tá lá, assistindo os vídeos dele. Minha tia cuidando das plantas. Lorena fazendo pão de alho. E meu irmão ainda não chegou até agora. É bom demais. Esse pãozinho de alho já tá pronto aqui. Ela foi esperta, né? E o que veio lá dela? Já vamos aqui, ó. Pegar um alho com um salzinho grosso. Olha a picanha, gente. Tem mais gordura que picanha. Que carne. Isso aqui também é outro tipo de picanha, né? Aqui tem linguiça, tem asinha, tem uma bistequinha de porco. Minha tia tá temperando outro contra filé ali. Vamos fazer também um vinagrete e uma... Acho que vai fazer uma farofinha também. Gente, ó... Nossa amiga Siriema tá ali, mamãe e minha tia ali, acabando de arrumar a guariroba. Cadê minha mãe? Tá aí. Aonde? Tira aí, que você acha? Nossa, que bate. Aham. Uhum. Já ele me fosse eu até tenho, mas eu meu irmão tá chegando. Eu sabia, eu achei que era zoeira, né? Olha lá. Foi lá pra fechar o colchete. Chegou seu irmão? Mas você tá no sol, meu filho. Você queria ver o Eduardo chegar de camarote? Que legal. Uou! Hã? Uou! Olha lá. Nossos meninos estão aqui no quintal. Gente, não sai daqui. Coisa mais bonitinha. O que é tanto de gente? E elas ainda ficam junto com a gente. Que lindeza.
pessoal tá ali, vamos começar a fazer churrasco agora. Gente, olha meu pé de limão, que beleza. Tá até, os galhos estão até abaixando de tanto limão que tem. Só ainda tá ali, meu irmão chegou. Aquela, eu peguei com aquele fundo de casa, acabou, né? Vou estar fazendo uma farofinha pra nós, já pus uma mandioca aqui pra ficar. Meu irmão fazendo mais um temperinho aqui pra carne, outra carne que ele trouxe, que delícia. E a Lu tá fazendo aqui a farofinha, hoje tá? Tá um cheiro. Bem encaminhado. Tá bonito. Ó, o Gui tá fazendo, já pôs a carninha pra nós. Que delícia. E agora eu vou ali na horta buscar um cheirinho verde. Ó, nossa salsinha já tá bonitinha aqui, já vou tirar dela. Olha que beleza. Coisa boa é a gente precisar das coisas e tá no quintal, não é, gente? É bom demais. Colocar aqui na minha cestinha. Gente, ó, já tem um tomatinho aqui que já tá super bonitinho aqui pra nós. Tô cortando aqui as folhas secas que estão embaixo, né? Dizem que tem que tirar. Vamos deixar só. Tá. Aqui, ó. Isso aqui tá bem bonitinho, né, Lari? Tá. Gente, aqui tem bastante florzinha e vou tirar essa alface roxa que já tá querendo pendurar, mas ela ainda fica bem molinha. Agora cebolinha. Lolo pediu para pegar para pôr lá na farofinha dela, de comer com churrasquinho, né? Aquele pãozinho de alho. Precisa melhor? Não, né, gente? É bom demais, graças a Deus. E o Daniel tá pedindo também boldo. Já vou pegar uns boldo ali pra fazer pra ele, que ele fica com dor no estômago, come pão de queijo, essas coisas mais fortes, churrasco, estômago dói, né? Vinagretinho pronto. Gente, nossa farofinha pronta. Cenoura, bacon, calabresa, farinha e cheirinho verde. Tá bom. Tá bom, sim. Certeza. Também. O que é, Eva? Ó, a Lulu vai falar o que ela põe aqui de tempero no vinagrete. Pus uma pimentinha do reino, um pouquinho de orégano, cebolinha, salsinha. E vou pôr uma pimentinha de cheiro agora. E limão, né, Lô? Um pouquinho de vinagre? É, um pouquinho de vinagre. Um pouquinho de limão. Farofinha aqui já tá pronta. Ai, sal, vamos levar. Sal, né? A gente sempre esquece do sal, mas o sal é a gosto, né? Cada um põe o tanto que... Vamos pôr uma em cada mesa ali. Pãozinho de alho que já tá esperando pra ir pra churrasqueira. E aí, Dan? Hã?
Pudinzinho pronto que a vovó fez ontem. Lorena acabou de desinformar, mas a gente não vai comer não, a gente vai ficar só olhando. É minha mãe que desinformou. Ah, foi mamãe? Não, ajudando aqui a desinformar, pra gente comer. Porque assim, né, Larissa, é uma tentação, mas não. Eu vou levar lá pra missa. Porque... É bom, eu vou comer só um pedaço. É. Eu vou tirar assim um pedacinho. Aí fica pra vocês e o restinho fica pra mim. Ah, que delícia. Nossa, mãe, te ajuda, né? Pega os colheres. Não, eu não, mãe. Vamos agora partir o bolinho. O bolo da vó, vem partir seu bolo. É verdade. Pudim da vovó. Vem partir eu? Já partiu. É seu aniversário. Não, não tem nada a ver. Gente, as laranjas agora estão bem maduras assim, né? Já estão boas mesmo para apanhar. Olha que beleza. Elas nunca foram tão grandes. Olha lá. Olha lá que beleza. Não, olha aí. Nunca ficaram tão grandes. Como que, né, a gente adubando e tentando cuidar mais. Nossa, tem uma gigante ali, ó. Então, é, olá, grandona. Quanto mais a gente cuida, mais a natureza agradece, né? Aí recebe o sol, os adubos, né? Não é fácil não cuidar, mas o pouquinho que a gente cuida, mas tá uma maravilha. Ouçam, gente. Tô ouvindo, tem um enxame de abelha ali. Deixa eu ver se dá pra mostrar. Pegando limão lá, escutei esse barulho, gente, o que será, né? Olha. Sim, vamos até parar lá para não ter perigo. Coleta do limão, galego. Tem bastante lá. Tem, né? Vou pegar o outro aí que eu te ajudo. Continuando as atividades do dia, agora estamos catando esterco para as plantas. A mamãe já fez esse monte aqui, já pegou esse daqui. E a gente vai andando aqui buscando agora os estercos. Gente, não sei se está aparecendo. Acho que não. É. Pegamos aqui o segundo carrinho. Ali tá, olha atrás. Aparece aí, mãe. Olha lá. É porque já tá bem escurinho, né, lá? Já tá de noite. Lô tá aqui, ó. Lô, dá um oi. Gêmeos, vamos ficar tão distante até agora. Segundo carrinho, ó. Peraí que eu vou ligar a luz. Aê! Agora sim. Terminamos agora e vamos lá colocar no lugar, né? Yes. Bora, então. Gente, olha essa paisagem. Que inacreditável. Pássaros cantando, o céu tá cor de rosa, coisa mais linda, com essas florzinhas aqui então, olha só, um porta-retrato, uma pintura, tá lindo, lindo. Toquinho tá todo e todo aqui, né? Comendo comidinha dele. Olha lá. A gente pôs umas calabresinhas ali pra ele, tá?
todo e todo feliz, olha lá, terminando de comer. Renovei a aguinha dele ali também. Tá prontinho, né, Pitoco? Vai ficar sossegado. Ó, que barulho é esse? É o grilo? Ó. Lá vai ele. Comer mais um arrozinho, gostosinho. Arrozinho passado na panela toda de carne, gente. Ó, bem gostosinho pra ele, né, Pitoquinho? Que gracinha. Dentro da casinha, né, Pitoquinho? Olha lá, pronto. Agora já tá com a barriguinha cheia. Gente, vamos finalizando esse vídeo por aqui. Nós esquecemos de finalizar mais cedo. Agora já estamos organizando para dormir, né, Lá? Uhum. E aí eu lembrei que a gente não finalizou. Quero agradecer a todos vocês por terem ficado aqui com a gente, né? Nós mostramos aí o nosso dia. Foi nosso ótimo, feriado. Pessoas muito especiais, muito divertido, graças a Deus, né, mãe? Muito bom, né? A gente tá com a família da gente, com as pessoas que a gente gosta, né? Como eu já falei várias vezes aí. Então, é um privilégio a gente passar esses momentos felizes com as pessoas que a gente gosta, com né? Com certeza. Muito aí feliz, jantamos, né? Jantamos a soca do almoço. Tá uma delícia. Só comentar com vocês aqui que quando as meninas estão aqui com a gente, né? É tão gostoso, é tão bom, né? E as duas juntas assim é muito fácil de acontecer. Então a gente tem que agradecer e fiquei muito feliz com isso. Aproveitar, né, mãe? É verdade, né? A Lu tá de férias, aí a gente passou uns dias aqui juntos, né? Juntas e juntos. Foi ótimo. Graças a Deus, uma boa noite para vocês. Uma noite abençoada, tranquila, né? E amanhã é sexta-feira. Vamos preparar para mais um dia. Vamos continuar aqui firme e forte. Trabalhando como sempre. Tem muita coisa para fazer, né, mãe? A gente tem umas mudinhas que eu tinha plantado de sementinha para plantar. Temos que ver se a gente consegue fazer o mais rápido possível. Então, não consegui mexer na horta ainda esses dias, né, Lá? Porque muito serviço aqui dentro de casa, muita comida muita coisa pra fazer. Pra resolver. Muita comida pra comer. Então, não sobrou tempo pras plantinhas ainda. Mas vai sobrar. Vai, se Deus quiser. A partir de amanhã nós vamos pegar firme, né, Lá? Ah, hoje também, eu nem mostrei, mas as baunilhas tinham cortado, né? Aí eu cortei elas direitinho, coloquei própolis pra saída delas, né? Aí tomara que elas brotem em outro lugar que dê tudo certo. Estamos torcendo aqui, mas vai dar certo sim. Vai sim, amanhã a gente mostra mais pra vocês. Um beijão. Beijo, boa noite. Fiquem todos com Deus. Curtam o vídeo, se inscrevam no canal e compartilhem com todo mundo que gosta, que ajuda muito a gente. Isso mesmo, a gente fica muito feliz. Obrigada, gente. Tchau, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau, tchau.